sois bem-vindos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Enquanto o conjunto canta, você vira para o teu irmão, dê um abraço gostoso, ou para a tua esposa, para o teu filho, para a tua filha. Faça isso agora com alegria, na presença do Senhor. Vai mandando a tristeza, a angústia embora. Vai cantando, vai elogiando ao Senhor enquanto você louva a Deus. Eu não sou digno do seu perdão. A dor que passou, meu rei e meu Senhor, para sempre o adorarei com amor. Filho do homem me libertou verdadeiramente, verdadeiramente. Posso erguer minhas mãos aos céus, levantar a minha voz e adorar, levantar a minha voz e exaltar, levantar a minha voz só pra dizer: livre eu sou. Ao Senhor nessa noite, dizendo que você sim não merece, mas Ele merece adoração. Eu não mereço tanto amor, eu não sou digno do seu perdão. A dor que passou, meu rei, pra sempre o adorarei com amor. Então diga: filho do homem, fale. Filho do homem me libertou verdadeiramente, verdadeiramente. Posso erguer? Posso erguer minhas mãos ao céu, levantar a minha voz e adorar, levantar a minha voz e exaltar, levantar a minha voz só pra dizer: livre, livre eu sou. Levante a mão e diga: oh, glória a Deus. Livre, pra te adorar, pra te adorar, pra te adorar, pra te adorar, pra te adorar.